Eita, gente, estamos iniciando mais uma edição do nosso GM. Hoje é a edição especial, pois é a edição de número 1.100 programas, gente. Foi um dia desse, né, que a gente bateu aí 1.000 GFs, estamos batendo 1.100. Ano passado eu produzi 265 GFs, esse ano eu já estou na casa de 365. Ou seja, eu produzi 100 programas a mais do que. Gente, eu produzi ano passado. E ainda o ano nem acabou. Eu acho que eu vou bater a marca de 400 e pouco. Meu pai do céu. Olha, para ano que vem, bater essa marca aí. Enfim, eu acho que eu consegui bater essas marcas aí, né? De 1.000 GFs. Não, 1.000 GFs eu ia bater esse ano, mas tipo, antecipei um pouco mais por conta dos vários programas que eu faço aqui, né? Tem praticamente dia aí que sai dois, três programas. Então isso meio que vai fazendo com que o negócio corra mais rápido, né? Por isso que tem essa sensação de tipo. Mas já, mas enfim, confere aí, gente, nosso GM especial. Quero todo mundo me botando parabéns aqui embaixo, hein? Eu nem sei essa música, eu nem escuto. A Tyla lançou o remix de Walter com parceria com Travis Scott. Interessante. Agora virou normal, né? Lançou uma música bombou, tem remix. Não sei o que. Cadê o remix do Feature? Quem vocês queriam ver um remix de Feature? Não vai ter, não, né? Mas quem sabe? Enfim, quer saber de você. Agora virou moda, gente. Agora é assim: qualquer música tem remix. Antigamente era mais raro. Agora não, qualquer musiquinha tem remix. Pelo menos é um remix com outro artista. Agora, gente, a gente fala muito da Taylor Swift, mas a Taylor tem um ponto negativo na carreira dela. Qual foi? Os remix da Taylor. Não sei se vocês concordam comigo, mas pensa numas bombas. Tem uns até que é bom. Tipo, eu sinto que as versões acústicas, quando ela faz. Sabe? É muito boa. Mas tem uns remixes dela que, meus irmãos, as da Katy Perry também, é outros que eu olho e falo, Mona, para. Eu fico assim olhando e falo, Mona, que é isso? Para com isso, mulher. Sabe? Tudo bem você lançar um ou dois remixes, gente, mas, tipo, tem umas pessoas ali, que Lady Gaga também, que eu olho e falo assim, Mona, isso aqui tá ruim. Para com isso. Entendeu? Eu dou graças a Deus que a Ariana não é muito de lançar remix, viu? Ah, gente, tinha que ser, né? Vocês ficaram sabendo do fã. Eu até postei esse vídeo no meu Instagram. Do fã da Ariana Grande, gente, né? Que abraçou ela à força, né? Durante uma saída dela de um. Não sei se acho que foi uma premiere. Acho que foi uma premiere, né? Enfim. Ele era brasileiro. Ah, mãe. Gente, o medo que eu tô da Ariana saber dessa informação e não vir mais pro Brasil, né, fã? Ai, gente, como a Ariana é brasileiro, não tem um minuto de descanso, né? Gente, mas tinha que ser, né? Tava demorando. Mas tinha que ser. Enfim, gente, meu pai do céu. Olha, sobre esse cara, tudo bem, gente, eu entendo. Acho que até a Ariana entende também. Embora não justifica, mas acho que ela entende que no calor da emoção, quando você vê o seu ídolo, acho que até a própria Ariana já deve ter se surpreendido com várias reações dos fãs, né? É, tem gente que chora, tem gente que corre pra cima dela, como ela fosse qualquer coisa. E eu não vou nem julgar essas pessoas porque eu não nem me imagino a minha reação na frente da Ariana Grande. Né? Eu não sei se eu ia chorar, não sei se eu ia abraçar ela quase derrubando, eu não sei se eu ia ficar paralisado. Eu acho que cada pessoa tem uma reação, né? Inclusive, tem uma pessoa aí que eu conheço aí que tá me ouvindo que até já conheceu a Ariana, eu quero saber como foi a reação dessa pessoa. Comenta aqui embaixo como foi que tu reagiu. Enfim, se a alma já voltou pra terra até agora, né? Mas enfim, gente, eu entendo. Acho que até os próprios artistas, inclusive se alguns de vocês me conhecessem, ou vocês iam surtar ou vocês iam ficar tímidos. Isso eu entendo. Porém, gente, não justifica a forma. Cara, ele quase derrubou a Ariana. Não sei se vocês viram esse vídeo, né? Eu poderia até botar esse vídeo aí. Eu vou ver se eu boto esse vídeo aí antes para vocês assistirem. Mas ele quase derrubava a Ariana. Por muito pouco ele não derrubou a Ariana. Então, tipo, cara, isso não é uma reação saudável, sabe? Atentado. Imagina se a Ariana tivesse caído, batido a cabeça, entendeu? Então, acho que não é a forma correta. Ainda burlar a segurança, sabe? Enfim. Mas tinha que ser brasileiro, né, gente? Tava demorando pra aparecer essa informação. Be careful, Ari. Ari, be careful. Ari, be careful. Queen! Gaga, ooh la la, la la, ooh la la, gaga, ooh la la.
14 anos atrás, Lady Gaga lançava o memorável álbum The Family Monster. Aclamado pela crítica e pelo público, o disco foi um sucesso comercial, possuindo smash hits, singles atemporais como Better Romance, Telephone e Alejandro. Gente, só tem música boa nesse álbum, né? Se não me engano, esse álbum tem uma parte 2, né? Uma parte 2. Gente, esse álbum é muito bom, viu? Muito bom mesmo. Maravilhoso. Olha só, gente, o Fruit Cake de Sabrina Carpenter debutou na posição de número 14 no iTunes Brasil. Eu nem uso esse negócio é o quê? Pra comprar música, né, Eduardo? iTunes. Ah, gente, quem compra música hoje em dia, pelo amor de Deus, é o álbum de Natal mais alto no chart. Legal, né, gente? Legal. Sabrina tá virando uma diva pop, como diria o Felipe lá no meu WhatsApp, né? Tá crescendo a nossa loirinha. Olha só, gente, os shows de Taylor Swift no Brasil devem movimentar cerca de 400 milhões na economia do país. Eu fico, afirma a revista Veja, já ia pular essa parte. Eu fico imaginando tanto de dinheiro que esse povo que trabalha vendendo água, essas coisinhas ali perto do povo acampado, mas deve estar faturando. Gente, mas a Taylor, gente, movimentou, acho que foi 1 bilhão, não foi? De faturamento lá no, nos Estados Unidos. Gente, a Taylor é a indústria, meu amor. A Taylor é a indústria, Watson. Eu tenho que começar a ser fã da Taylor. Ô, fã, oi, como é que se chama os fãs da Taylor? Não, na verdade, como é que se chama os... Arianator é o da Ariana. O da Sabrina é o que, fã? Carpenters. Carpenters. Da Taylor Swift. O da Taylor Swift é Swifties. Swifties. Do João, corno, viado, bissexual, lésbicas... trans, pansexuais, demissexuais, não binários. Oi? Esse é o público, a fanbase do João, é isso aí tudo, meu amor. Meu Deus. Pior que mesmo, só vejo LGBT gostando do João, né, fã? É. E nessas horas que eu acho que o fã é bi. E você, a gente vai pro show da Eras Tour? Olha só, gente, a Taylor Swift quer conhecer o Cristo Redentor, afirma o Globo. A equipe de Taylor está estudando o melhor horário para levá-la ao principal cartão postal do Rio de Janeiro. Interessante. Vão levar de madrugada. Eu tenho certeza. Ou então vão pegar um helicóptero, alguma coisa assim. Gente, do jeito que os fãs dela é doido. Meu irmão. Eu não confiaria nesse negócio de helicóptero, não, viu, gente? Por que, fã? Eu não confio. Do jeito que esses fãs é doido. Meus irmãos. Não sei não, hein? Enfim, a não ser que Scott, né? Bote lá uma polícia, alguma coisa assim. Mas, tipo, eu não confio, não. Sabe? Fecha realmente ali pra ela. Conhecer o Cristo Redentor. Enfim, gente, eu quero saber de vocês o que vocês acham disso. Comentem. Será que ela vai conhecer ou será que não vai? Vocês concordam com essa fala aqui do Eduardo Paes, prefeito do Rio de Janeiro, gente, sobre Taylor Swift? É o Michael Jackson dos tempos atuais. Eu vi algumas pessoas reclamando aqui pela comparação e eu realmente não gosto de você comparar algo com outra pessoa, porque cada caso é um caso. O Michael, gente, ele foi e é um artista importantíssimo para a música pop do mundo todo e eu acho que ele sempre vai ser. Sempre. Porque se você pega a história dele com a música pop, cara, o cara praticamente revolucionou o mercado de clipes. O cara praticamente renovou todo o conceito de um canal de TV por assinatura chamado MTV, que só passava clipes de artistas brancos até 1983. Não, desculpa, 82, quando começou a passar clipes do Michael, no caso, o de Billie Jean e de Beat It. E depois, em 83, de Thriller. Tanto é que em 84 ele recebeu um prêmio por conta de ter realmente mudado e abrido portas para artistas negros na MTV. Que antigamente você não tinha YouTube para ver o clipe na hora que você quer. Antigamente se passava num canal de TV por assinatura, ou então um canal aberto. Enfim, eram outros tempos. Né? Em VHS também tinha, eram outros mercados. Então, comparar eu acho meio injusto, porque a Taylor também é importante. Eu entendo a comparação dele no sentido assim de tipo, ela é o mais próximo do Michael hoje em dia. E de fato, se a gente fazer uma análise, é. A gente tem outros artistas aí também que movimentariam, né, gente? Ou que vão movimentar muito, mas muito, o mercado de shows. Por exemplo, a Ariana é um fenômeno, Madonna também é um fenômeno, Christina Aguilera. Tudo bem que a Christina aqui no Brasil não é tão forte,
né? Mas lá fora são artistas muito fortes às vezes, alguns rappers também, algumas coisas assim. Eu acho que tirando a Taylor, eu só consigo imaginar a Ariana ou a Madonna fazendo, ou então até o próprio Michael Jackson, se estivesse vivo, algo desse tipo. Sabe, eu acho que só eles mesmo que conseguem fazer. Talvez tenha mais alguém que eu não tô me lembrando agora. Mas enfim, eu entendo a comparação, só que eu não acho justo comparar, porque cada pessoa, no caso, cada artista viveu uma época. O Michael, ele viveu uma época que eu tenho certeza que o sucesso do Michael foi muito grande lá nos anos 80. Só que se o Michael fosse um artista de hoje, com o talento de hoje, com as possibilidades tecnológicas de hoje, ele seria talvez muito maior do que a Taylor Swift. Tu acha, fã? Uma outra também maravilhosa é a Eterna Whitney Houston também. Era um show, um espetáculo. Eu acho que a galera fala muito da voz da Taylor, da Ariana, mas eu acho que todas essas artistas que a gente já teve, a voz da Whitney Houston, pra mim, é uma das mais lindas que eu já ouvi. A voz dela, gente, não sei se vocês escutam as músicas dela. Eu escuto algumas. A voz dela é um cristal. Tipo, a da Ariana é muito boa, a da Taylor é muito boa, só que a da Whitney é um negócio assim que você fala, meu Deus do céu, que voz é essa? Sabe? É uma artista assim completa. É, a da Christina Aguilera, gente, a Christina Aguilera fazendo um agudo, o que que é aquilo? Tudo bem que teve até aquele comercial, não sei se o Eduardo viu, que bombou recentemente do iFood, aquilo ali, meu amor. Comparado com algumas músicas dela, Britney Spears também, ó, algo que se fazer shows, bomba. Então acho que tem vários artistas ainda que. Ou por memória afetiva ou não, acho que, enfim, né? Vamos aguardar para ver. Mas eu acho uma comparação meio injusta, por conta das épocas e dos artistas em si. Mas eu entendo ele comparar. Não acho justo, mas eu entendo, sabe? Eu acho que realmente ele não tá errado. É o mais próximo de Michael Jackson que a gente tem hoje em dia, né? Uma Michael Jackson de saias. Ah, gente, estamos terminando o nosso programa especial. Especial com essa roupinha aqui. Gente, eu amo essa roupa, né? Ela é tão leve. Me sinto mais leve. Tchau, gente. Um beijo, amo todos vocês. E ó, amanhã eu estou de volta, tá? Às 6. E se tiver algum outro vídeo, saiu às 7h30 ou às 9h. Mas não espera, não, tá, gente? Porque às vezes eu produzo, às vezes eu não produzo. Às vezes eu produzo, às vezes eu não produzo. Enfim. Talvez eu produza, não sei. Depende muito da minha vontade. Be careful! Brasil!